사인 빨간으로 쓰고 5 toalhas, um epaulette à mão, apenas uma nota vinho-se roubar a tirada para casa. Atenção às promoções já à fábrica. Tenho que aproveitar. Quem comprar aqui as nossas toalhas, estamos a dar aqui o edredom de cama de casal. Compra as toalhas e leva o edredom para casa. É verdade. Repara como é que sai cada par. Faça as contas. Venha buscar a fartura. Olhe, e não tenha vergonha de comprar barato. Não tenha vergonha de comprar barato. Mas não. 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 Mas